até agora. Cante versus Prado, semifinal e mais. Show, vai dar fogo! Olha o flare! Vai ficar no zero! Vai ficar no zero! Vai Mas eu já vou deixando avisado que hoje cê não passa, nem se o voto for comprado. Cê não sai dessa batalha com vida, nem com um bom trato. Eu só não boto seu crânio na bandeja porque eu trabalho com pratos. Eu trabalho com fatos, você quer rima, eu faço. É pra você ver que eu tô fazendo o meu freestyle passo por passo. Não adianta, meu mano, cê sabe bem que rimas aqui eu vou distribuir. Não adianta vir com a camisa da Lacoste, a lágrima você vai engolir. Não, minha lágrima não é de crocodilo, ela pesa 1000 quilos, lágrima de homem. Você pede pra mim porque sabe que eu já tô no microfone. Você sempre trabalha com pratos, tô ligado, eu trabalho com vidas. Você nunca trabalhou com fatos, porque eu vi não trabalha com rimas. E agora você vai perder com facilidade, eu trabalho com isso. Porque no palco eu demonstro minha agilidade, esse é meu serviço. Eu vejo que te falta habilidade, você não faz o serviço. Porque o Prado no palco é uma calamidade, é uma naturalidade. É, uma naturalidade. Me falta habilidade, eu compenso com vontade. É pra você ver, meu mano, cê sabe que eu puxo gatilho. A lágrima de um homem não pesa nada comparada à de um filho. Demorou, todo pai já foi um filho. Então é só questão de você pensar quem que tá com o dedo no gatilho. Você não tem habilidade, compensa em vontade, por isso que erro. Tá ligado? A sua vontade já caiu pra ponta do meu ferro. Eu gostei dos seus versos, não foram rimas vãs. Então abençoe seus filhos hoje pra eles abençoar amanhã. No seu futuro, sabe muito bem que isso aqui me incomoda. Graças ao cuidado do meu pai na infância, eu já cuido dele numa cadeira de roda. E na roda de rima, eu tô cuidando de vários filhos, tô cuidando aqui de várias filhas. Entendeu? Sabe que eu já rimo, essa é minha vida. Hoje tem vários menor querendo ser eu, tô me sentindo emicida. Eu faço R.A.P. pra você ver como você é foda. Eu também quero ser você, eu também quero em você. E por isso eu não deixo falha, tanto como eu inspiro em você, que hoje eu te jogo pra fora dessa batalha. Demorou, só que eu já vi que você perdeu seu rumo. É um pacto de sangue, hoje o fada machucante, eu tô amassando o Bruno. Entendeu? Você sabe que eu rimo e o Ford é pesado. Hoje é muito fácil querer ser o Prado, seu Pedro dá errado. É, um bom round, 1-0 Prado. Nenhum dos dois mais 100% que rima. É isso, mas, bora. Low, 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 me mataram, caralho! Me sabia, caralho! Um péssimo filho, geralmente é um bom pai. A gente sabe qual é o rumo, mas não sabe pra onde vai. Se eu pudesse voltar no passado, eu mudaria, mas não tem como voltar. Eu sei que a noite é fria, eu dentro da oficina, eu trampando com meu coroa. Eu via várias fitas, não achava todas boas, mas tô tranquilo, faço minha prece. Ô coroa, hoje eu trampo por você, algum dia cê me agradece. Platinão desanima, no final de falta é disciplina. Cê sabe muito bem que você faz rima. Agradecimento tá aí que com as mãos pra cima. Tá vendo? Eu faço meu R.A.P. Agradecimento é quando eles vêm e grita pra você. Cê sabe que eu faço improvisado. Hoje eles gritam pra você, mas antes cê tava em um quarto calado. É um agradecimento, cada mensagem um abraço. Cada força um cultivo, cada mensagem um passo. No passo a passo, eu tenho vários fãs comigo, mas nem todos me abraçam quando nós tá no perigo. Tudo bem, eu rimo. É nesse momento que você tem que fazer o filtro. Cê sabe que eu sou verdadeiro, só que eu não sou um desses. Até hoje eu fui um bom parceiro. Você é um parceiro, tô ligado, cê já me ajudou. Quando eu cheguei aqui, ninguém me abraçou. Quando ninguém me deu a mão, o Cante foi meu irmão. Hoje eu não sou Caim, eu sou sua assombração. É minha assombração, desaponta. Eu gosto de andar com a minha sombra. Cê sabe, truta, que agora é comum. Ando com a minha assombração e não tenho mais sombra de nenhum. Demorou, só que sua sombra pode ser um Prado. Te chamou pro esparro e cê saiu nocauteado. É uma sombrinha, calma. Sabe que é o UFC. Se subir no ringue e o Prado derruba você. Você quer me atacar, então concorda. Esse jogo mal começou e você já tá nas cordas. Cê vai perder, sabe qual que é? Você é igual o nego do Borel. Cê só bate molhando. Cê tá metendo louco. Olha essas ideias, calma aí, pera um pouco. Vou ter que te explicar que tá fácil assim. Eu torci pra MC Gui, nós é São Paulo até o fim. Eu não torci pro MC Gui. E
confesso agora, eu vou admitir. Cê sabe, truta, que sua casa cai, porque ele tirou a criança com câncer. E hoje quem tem câncer é meu pai. Mó climão, tá ligado? Essa batalha, esse round aí ficou pau meio bar. Começou um assunto, virou outro assunto, depois virou outro assunto que puxou pro primeiro assunto. O bagulho ficou meio tenso, tá ligado? Tipo assim, sei lá, tropa. Vai o 2x0 pro Prado, mas também vai o terceiro round. Mas o round foi tão, sei lá, que acho que o pessoal não vai querer o terceiro round. Mas bem que o público não vota, né? Vai ficar com os jurados. É, aí que é o problema, vai saber o que a gente vai arrumar nisso aí. Dá 2x0 pro Prado, como podem votar no Cante também. Tipo assim. O Cante entregou uma gema fora do tempo, Paint 1, Crazy Crazy. Mas o round foi equilibrado. Então, tudo pode acontecer. Vamos ver qual vai ser. Então. É foda, é foda. Tá brigando demais, cara. Você é louco, tô na batalha final, tô falando, pô. Jurados. Em 3, 2, 1. 3 votos, Prado, para a próxima fase. É isso mesmo. O round foi muito, sei lá, tenso. O round foi tenso. Então meio que não deu muita vontade de querer assistir outro. Tá ligado? Aí eu não tenho vontade de querer assistir outro round. Tá, tá bom por aí. A gente pode até ter levado, mas o bagulho foi tão tenso que. Te falo. É, batalha é bagulho doido, ó. Te falo. É. Eu sempre tento evitar de levar pro lado tenso assim, tá ligado? Tento mais fazer o pessoal rir, distrair a mente, do que. Esse bagulho é assim, foda, né? Foda. Ah, mas acho que vai ter que ser falado. Concordo. Mas, momentos e momentos, tá ligado? É, tipo, fala, o pessoal tá. Esse pessoal específico que tá aí tá mais querendo estranhamente do que ouvir um papo. É, vai por mim. Só de olhar, só já tô ligado. Tá ligado? O pessoal fica dando um rolê, pra dar uma risada, pra estranhamente. Até os problemas dele dentro de casa, não quer pensar em problemas, quer. Entendeu? Rir o problema dos outros. É triste, mas é a realidade. O bagulho é isso mesmo. Então o bagulho foi isso. O áudio foi até equilibrado, mas ficou tão tenso que o jurado preferiu já acabar a batalha. Muito foda. Da hora. Não. Da hora, né? É da hora como se fosse a coisa boa. Da hora de marcha. Já era, é isso mesmo. Pé em Deus nas crianças. Tá ligado? É isso aí, pai. A batalha do Prado com o Tavinho foi melhor. E a do Prato com o Guri foi o bagulho do Guri também. Falo. Aí foi mais ou menos. Tem uma rivalidade aí, o Cante tá um pouco tenso. Então, não tava rimando melhor. O Prado, o vídeo do Cante não tava rimando da melhor, então ficou só rimando o suficiente pra ganhar. O segundo round não rimou 70% que rima. Mas não foi o suficiente pra ganhar, então é isso. Mas... Fala. Rapaziada, comenta brabo pra nós gravar aquele react aí, muita fé, valeu? Pitch.